E essa aqui, orinam, a nossa mira acaba. Camina cutata te encontra tista nanco, nota conosci na Aruba, cutambe hasi desastre. Wak, por exemplo, caia Betico Cruz. Desastre a wordo hasi e denan. Ora bo wak e projeto tambe de Linear Park fase 1. Camina que tempo e alaga companhia pro 5. Hasi trabou e nan companhia com a Venezuela mes. Nota o tati magdi hasi trabou. Aqui na Aruba, nós temos todo espaço para esse desastre e nós também temos México, o qual está o cabelo de alto voltagem, tempo é, e tempo é uma quantidade de negócio, quantidade de casa, sem corrente, fazia de mal trabalho. E todo o gasto nan extra nan aqui, tá e companhia nan de utilidade tinku paga nan. Ante ora e nan bota mira com essa aqui, tá nota e maneira para trajar com ele. A solução. Passou na tabisa, ora não, no parlamento, mas tem já uma reunião para ora não haja saque com a passa. Pero, senhores, esse aí não está para três soluções. Para Kiko, para sobra quem por segurar nós, como ministro de mesa, está para bem e bisa verdade e din. Quem está para segurar nós, como ministro e man, está para bem e bisa verdade em sala de parlamento. Para sobra, mas ainda, quem está para segurar nós, que é esse é o diretor de utilidade para bem visa nós e verdade em sala de parlamento. E para quem me disse aqui, passou ano aqui, dia 21 de junho de 2016, nós temos a mira Kiko Tabata e contesta of Kiko Tabata a expraca, a sentença de juiz de caso de ex-diretor de web. E aqui dentro, a mira, caminho que te explica bom claro, que é um que não tem confiança de esse de caso aqui, que está passando, ora que não tem confiança de ministro, este ministro de mesa. Pois com outra palavra, e ministro Eman, se você não vai na amém de gente aqui, e ora não bota agora retirar. Uma sentença segura, peligrosa, peligroso para o sentido com manejar e companhia de utilidade aqui na caminho que se bonota vai na amém de ministro e ora não bossa que bonota queira. A o bisami, se bode a circunstância aqui com um tipo de sentença assim aqui, lobo raia e diretor não para bem bisabo e verdade de Kiko passa que já sabra o último renter Aruba ta outra cinco oriente. Lo qual si nos quiere como este pasa ta, pa el pueblo aquí haya vociferar na voz alto, que não está aceptar e costa aqui não está aceptar um visão de ministro Eman, caminho que bota mira que o pueblo te sum, que te sali perjudicar, ora que vai implementar e visão aqui não. E mais que claro, ora chega o momento para votar. E ora não bota que vota consciente e não vai votar seguro para visão bom mercadia de ministro Eman para bem vender algo caminha com a war aqui acaba bo por mira com o sofrimento só esta causa passou sua consequência até aqui largo dia tanto hora sem corrente bo aparato não está aqui mas na casa e ninguém gente está para responsável para essa aqui não.